Olá, muito bem-vindo a mais um culto online da Igreja Central. Agradecemos a sua presença. Curta e compartilhe esse vídeo com um amigo ou familiar. Inscreva-se no nosso canal do YouTube e ative o sininho para receber as notificações. Siga-nos também na nossa página do Instagram e do Facebook. A Igreja Central está também presente no Telegram, um novo meio de comunicação. E se você deseja participar, entre no link na descrição ou no QR Code que está aparecendo na sua tela. E tenha um ótimo culto. Bom dia, irmão, querida irmã. A paz do Senhor para todos. Espero que esteja tudo bem com você, com a sua casa, com a sua família. E glória a Deus pela sua vida, por você estar aqui conosco mais uma vez reunidos, juntos para adorar o Senhor, para buscar a face de Deus, buscar mais do Espírito Santo de Deus. Receba que Ele venha encher a sua casa nessa manhã. Amém. E vamos dar o nosso melhor a Ele em louvor e adoração. Estamos prontos para Ele nos preparar, para ouvir a sua palavra. Amém. Louvado seja o Senhor Jesus. Eu quero orar então neste momento com você. E a gente vai em seguida fazer o nosso tempo de adoração. Pai amado, nós te louvamos, nós te adoramos, Senhor. Te agradecemos, Pai, por mais uma oportunidade, Senhor, de poder te adorar, poder te louvar, Senhor, bendizer o teu nome. Pai, no nome de Jesus, que nada venha nos distrair, Senhor. Que nada venha nos impedir, Senhor, de ouvir a tua voz. Ó, Pai amado, que nada venha nos impedir de entregar o nosso melhor louvor e adoração a ti, Senhor. Nós, Senhor, é a nossa casa. Ó, Pai amado, no nome de Jesus, visita cada um, Senhor. Desperta, Pai, mais irmãos para estarem conosco neste tempo. Ó, Deus maravilhoso, e nós te agradecemos já por tudo. Em nome de Jesus. Amém. Louvado seja o Senhor Jesus. Vamos adorar a nosso Pai Celestial. Glória a Deus. Quero ouvir o som do céu, tua
damos honra, te damos glória. Teu é o poder para sempre, amém. Te damos honra, te damos glória. Teu é o poder para sempre, amém. Te damos honra, te damos glória. Teu é o poder para sempre. Dizer que és formoso, oh, oh, dizer que és formoso, oh, oh. És-me aqui outra vez. De ti abro meu coração, meu clamor tu escutas e fazes cair as barreiras em mim. És fiel, Senhor, e dizes palavras de amor e esperança sem fim. Ao sentir o teu toque, bondade libertas meu ser do calor deste lugar. Eu venho me derramar, dizer que te amo, me derramar, dizer te preciso, me derramar, dizer que sou grato, me derramar, dizer que és formoso. Dizer, dizer, dizer que és formoso. Formoso tu és, formoso tu és, formoso tu és. És-me aqui outra vez. Diante de ti abro meu coração, meu clamor tu escuta e fazes cair as barreiras em mim.
és fiel, Senhor, e dizes palavras de amor e esperança sem fim. Ao sentir o teu toque, por tua bondade libertas meu ser do calor deste lugar. Eu venho me derramar, dizer que te amo, me derramar, dizer te preciso, me derramar, dizer que sou grato, me derramar, dizer que és formoso, me derramar, dizer que te preciso, meu Deus, tu és meu Deus. Eis-me aqui diante de ti, com o meu coração me derramar, dizer que te amo, me derramar, dizer te preciso, me derramar, dizer que sou grato, me derramar, dizer que és formoso. Aleluia, louvado seja o Senhor Jesus. Como é bom estarmos em adoração, em louvor, num culto, prestando um culto ao nosso Deus, ao nosso poderoso Criador dos céus e da terra, nosso Pai Celestial. Louva a Deus por estar com você neste momento, podendo, né, ter um convívio, apesar da distância. Estamos utilizando a tecnologia para isso, amém? Eu quero louvar o nome do Senhor Jesus pela vida de cada um dos membros da igreja, cada um que está acompanhando, que tem acompanhado cada palavra, cada ministração, né? A gente sabe que estamos vivendo um tempo difícil, um tempo que nenhum de nós estávamos acostumados, jamais imaginávamos viver isso, mas sabemos que isso tudo vai passar, que o nosso Deus está conosco nesse tempo todo, amém? Eu quero, antes da gente ir para a palavra, eu quero te dar uma oportunidade de semear, de continuar colocando em prática os princípios que o Senhor tem nos ensinado. Nós sabemos, Ele é o provedor. Todo sustento vem do Senhor. Eu quero te encorajar. Por mais que a gente tenha feito, e muitos precisam, não há nada de errado nisso. Fazer ajustes na questão da oferta que você entrega ao Senhor. Mas não deixe de colocar também em prática. Não deixe de colocar também em prática o seu dízimo, né, entregando ao Senhor. Amém? E isso mostra o que é a nossa fidelidade. O quanto nós não quebramos aquilo que o Senhor colocou de fundamento dentro das nossas vidas. E eu quero, antes de tudo, então, orar com você que vai apresentar a sua oferta, o seu dízimo ao Senhor. Amém? A gente tem as diversas formas de contribuição, através de transferência bancária. Você vai ver aí na sua tela o site da igreja, que tem todas as informações. Tem os QR Codes para você fazer também através desses aplicativos. E também na descrição desse vídeo você pode encontrar essas informações para a sua oferta e para o seu dízimo. E glória a Deus, porque nesse tempo difícil a gente tem, né, mantido
né, graças a Deus, graças a cada um dos irmãos que tem colaborado, os nossos compromissos e também esse esforço maravilhoso. Eu quero mais uma vez agradecer a todos que têm colaborado com as cestas básicas. A gente está entregando muita cesta básica, ajudando muitas famílias, comunidades, para honra e glória do Senhor. Que o nome do Senhor seja louvado através da vida de todos. Amém? E se você ainda não colaborou com esse propósito, eu te encorajo a fazer isso. A gente vai ter já logo em seguida, no próximo mês, novamente, né? E a gente vai passar as informações. Vamos orar então, segure a sua oferta, o seu dízimo, né? O seu celular, a maneira como você vai fazer isso. Coloque agora no seu coração e apresente juntamente comigo nesta oração. Amém? Senhor, nós te louvamos, nós te agradecemos, bendizemos o teu nome, Pai. E te agradecemos por essa oportunidade, Senhor, de estarmos cumprindo, Deus, com esses princípios que o Senhor nos ensinou, Pai. Nós ofertamos, não porque o Senhor precisa, Pai, mas porque o Senhor nos ensinou que todo sustento vem de Ti, que Tu és a fonte, Pai, e que nós não precisamos, Senhor, das coisas deste mundo. Nós precisamos buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a Sua justiça, e todas as demais coisas nos são acrescentadas. O Senhor não deixa faltar, Pai. Aleluia, Senhor, como a Tua palavra diz, os passarinhos não colhem, não ajuntam em celeiros, não semeiam, e o Pai Celestial as alimenta, os alimenta, e nós, a Tua palavra diz que nós somos ainda muito mais valiosos, preciosos que passarinhos, e o Senhor sim, continua nos dando sustento, Pai, e nós louvamos e engrandecemos o Teu nome em tudo isso. Ó Pai, nós apresentamos essas ofertas, dízimos, sementes diante de Ti, e já Te agradecemos por tudo que o Senhor já fez e por tudo que vais fazer, no nome de Jesus, amém. Glória ao nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe grandemente você e a sua casa. Espírito, e é verdade, te adoramos, em Espírito, e é verdade, te adoramos, te adoramos. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Rei dos reis e Senhor, te entregamos nosso viver pra te Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Te adoramos,
em espírito e em verdade te adoramos, te adoramos, Rei dos Reis e Senhor. Entregamos nosso viver, Rei dos Reis e Senhor, te entregamos nosso viver pra te adorar. Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor, pra te adorar, o Rei dos Reis, porque eu nasci. Aleluia, glória a Deus, querido irmão, querida irmã, quero te convidar a meditar na palavra comigo neste momento. Se você tiver com sua Bíblia aí, abra comigo em Isaías capítulo 19, no versículo 19, vamos ler apenas alguns versículos. Isaías 19, versículo 19, e meditar a respeito do caráter de Deus, a gente percebe muito isso nas Escrituras. E os benefícios que as feridas nos trazem. Amém? Pastor, você tem certeza que está falando isso? Vamos ver juntos. Que as feridas podem sim ser algo muito bom para mim e para você. Então vamos ler Isaías 19, versículo 19. Diz assim: naquele dia haverá um altar dedicado ao Senhor no centro do Egito, e em sua fronteira um monumento ao Senhor. Veja bem, está falando do Egito, aquele povo, aquela nação que fez o povo de Israel como escravo por muito tempo. Serão um sinal e um testemunho para o Senhor dos exércitos na terra do Egito. Quando eles clamarem ao Senhor por causa dos seus opressores, Ele lhes enviará um salvador e defensor que os libertará. Assim o Senhor se dará a conhecer aos egípcios, e naquele dia eles saberão quem é o Senhor. A Ele prestarão culto com sacrifícios e ofertas de cereal. Farão votos ao Senhor e os cumprirão. O Senhor ferirá os egípcios. Ele os ferirá e os curará. Eles se voltarão para o Senhor e Ele responderá às suas súplicas e os curará. Glórias ao nosso Deus maravilhoso. Antes da gente seguir, vamos fazer uma oração. Pai querido, nós te agradecemos, Senhor, pela tua palavra. Ó, Pai amado, que nós, o teu povo, Senhor, a igreja brasileira, cada dia mais, Senhor, venhamos a valorizar, Pai, a liberdade que temos de termos a tua palavra, Senhor, conosco. De podermos ler a Bíblia, Senhor, de termos tantas opções de Bíblia, Senhor, aumenta a fome e a sede da palavra, Senhor, em cada um de nós, Pai, em nome de Jesus. Ó Deus maravilhoso, e que com o Teu Espírito Santo, o Senhor possa trazer para as revelações da Tua Palavra,
os teus princípios, direcionamento, porque a tua palavra é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho, Senhor. Venha, Deus, neste tempo trazer direção e resposta, ó Pai amado, despertar, Senhor, para cada um de nós, no nome de Jesus, Senhor, nós te pedimos e te agradecemos, amém. Glórias ao nosso Deus maravilhoso. Eu vou ler só mais uma vez o versículo 22. O Senhor ferirá os egípcios. Está falando que o Senhor ferirá os egípcios. Ele os ferirá e os curará. Ele, o nosso Deus, ele vai ele próprio ferir os egípcios e depois os curará. Eles se voltarão para o Senhor e ele responderá às suas súplicas e os curará. A gente vê na palavra, não somente nesse texto, mas em tantas outras passagens bíblicas, que o nosso Pai Celestial, Deus, ele é um bom Pai, ele é um Deus maravilhoso, e que ele sempre tem propósitos que vão além daquilo que a gente enxerga no momento que a gente está passando. E essas passagens mostram para nós isso, que está no caráter de Deus. Então, enquanto que para nós, um momento de ser ferido é algo horrível, terrível, que você pensaria assim, jamais uma pessoa boa feriria a outra. Mas a gente sabe que Deus é bom e ponto final, isso não vai mudar. Mas está dizendo que o próprio Deus feriu e ferirá os egípcios e depois os curará. E a palavra fala para nós a respeito desse tipo de tratamento que vem para trazer um benefício maior para as nossas vidas. O que a gente está passando, eu e você, o mundo inteiro, toda essa aflição que nós estamos passando, eu quero te convidar a olhar com essa ótica. Olhar como uma ótica, não necessariamente eu quero que você pense assim, não, é Deus que fez isso, foi Deus que criou, mas Deus, ele está no controle de tudo, ele é soberano, amém? E nada acontece sem a permissão de Deus, isso tem que ser nítido e claro para cada um de nós, para todos nós. A palavra do Senhor diz que não cai um pássaro da árvore sem a permissão de Deus, né? Para o diabo poder tocar na vida de Jó, ele precisou da permissão de Deus. Então, o que está acontecendo no mundo é permissão de Deus. E eu te convido a olhar com essa ótica, de que Deus muitas vezes permite um ferimento, algo acontecer na minha vida, na sua vida, nas nações e no mundo, para trazer um benefício através disso. Amém? Então eu quero te convidar a olhar dessa maneira. O que a gente está passando hoje, o que o Brasil, o que o mundo está passando, é algo que Deus permitiu, mas Deus está extraindo algo maravilhoso disso. Creia na sua vida também, eu tenho certeza, cada um de nós tem enfrentado dificuldades diferentes desafios, né? Muitos atingem diretamente a questão financeira e a questão familiar, enfim, mas não importa o que você está passando, observe que Deus está permitindo para trazer algo bom para você. Em Lamentações, capítulo 3, versículo 31, é uma passagem também que fala muito comigo, nesse sentido, porque diz assim, porque o Senhor não o desprezará para sempre, embora ele traga tristeza, mostrará compaixão. Tão grande é o seu amor infalível, porque não é do seu agrado trazer aflição e tristeza aos filhos dos homens. Então, o que em Lamentações Jeremias escreveu, estava dizendo a respeito também de um tempo de dificuldade, tempo de luta, exílio, opressão dos inimigos contra o povo de Deus, mas a palavra está dizendo, o Senhor não o desprezará para sempre. Embora em alguns momentos na nossa vida a gente tenha aquele sentimento, talvez você esteja sentindo exatamente agora isso, parece que Deus está me desprezando, parece que eu estou orando, estou pedindo coisas para Deus e eu não estou vendo resposta. Aquele sentimento profundo entra dentro de nós, puxa, Deus está me desprezando, Ele está me ignorando. Mas pare para pensar comigo, você que é pai e mãe, ou qualquer um de nós que tem pai e mãe, você tem alguém que já te disciplinou na sua vida, quando você coloca uma criança de castigo, aquele tipo de castigo, né, tradicional, muitas vezes como é que funciona? Você vai ficar ali 5 minutos no seu quarto pensando no que você fez, 30 minutos, uma hora, não sei, depende da idade da criança, a gente tem que saber lidar com isso. E esse período, muitas vezes o que acontece? A criança chora, a criança berra, e o pai e a mãe tem que fazer o quê? Deixa a criança chorar.
é como se estivesse desprezando, mas por quê? Porque aquilo vai produzir um efeito. Aquele castigo, aquele momento não pode ser interrompido. É algo que a criança, cada um de nós que está passando por aquele castigo, você sente aquele desprezo. Mas isso é consequência de algo que você fez. E na verdade, ao olhar da criança, isso é algo ruim, terrível que os pais estão fazendo. Mas no olhar dos pais, é algo essencial e necessário que está sendo aplicado na vida daquela criança. Amém? Então essa palavra de Deus está dizendo para nós, esse versículo, esse trecho, que o Senhor ferirá os egípcios. E quando está falando a respeito de ferida, eu quero convidar você para observar isso. A ferida é algo essencial na nossa vida, no nosso dia a dia. Quem nunca fez um pequeno corte, um pequeno machucado, uma pequena pancada, uma parte do seu corpo que fica um pouco roxa por causa de uma batida? Mas muitas vezes essas feridas vieram para nos livrar de coisas ainda piores. Imagine se você não sentisse dor. Né? A gente pode ir trazendo sempre essa palavra de ferida para um significado de dor, de algo que vem para nos livrar de algo pior. Em Hebreus 5:8 diz a respeito de Jesus: embora sendo filho, ele aprendeu a obedecer por meio daquilo que sofreu. E Provérbios 22:15 diz: a insensatez está ligada ao coração da criança, mas a vara da disciplina a livrará dela. Veja, está falando a respeito de Jesus, que Jesus aprendeu por meio daquilo que sofreu, e que a vara da disciplina livra a criança da insensatez que está ligada ao coração. Então, muitas vezes a gente fica querendo fugir de sofrimento, sendo que o próprio Jesus aprendeu a obedecer por meio daquilo que sofreu. O sofrimento, escute isso com ouvido e coração aberto, o sofrimento, Deus não prometeu nos livrar do sofrimento neste mundo, mas Ele nos prometeu levar para um mundo, aí sim, ali não haverá dor, nem choro, nem tristeza e nem lágrima. O que a gente precisa entender é a ótica da visão de Deus diante de tudo que está acontecendo. Sabe essa insensatez no coração da criança? Eu e você nascemos com ela. A gente tem a tendência de achar que toda criança é um anjinho. Será que é mesmo? Na verdade, todos nós nascemos com a insensatez arraigada no nosso coração, e é a disciplina que vai retirar isso de nós. Sabe, a gente está vivendo um caos, um tempo no mundo que de alguns anos para cá a disciplina foi negligenciada nos lares, foi negligenciada nas escolas, e isso foi tirando a disciplina, e sem disciplina a insensatez continua arraigada nos nossos corações. Então preste atenção e observe comigo esse tempo que a gente está vivendo. Um tempo onde Deus permite feridas, mas o nosso próprio Deus já está dizendo para nós: eu não vou desprezá-los para sempre, espere. Ele feriu os egípcios, mas Ele também foi quem curou. Deus está permitindo, ferindo as nações e o mundo. Aleluia, mas Ele vem para trazer um conserto para aqueles que o ouvem, para aqueles que estão verdadeiramente aguardando ouvir os céus e ser alinhados com a vontade de Deus. Aleluia. A ferida, a dor, tudo isso nos protege de coisa pior. Inclusive, eu não sei o nome, mas existe uma doença, e que é considerada uma doença, a pessoa que não sente dor. A gente sente dor, as coisas que nos machucam, a gente gostaria talvez de se livrar disso. Mas sem a dor, você corre sérios perigos na sua vida. Por exemplo, imagina o fogo. Você não sente a sua pele se queimar. E você é capaz de... Você talvez tenha essa doença de não sentir a dor. Você coloca a mão no fogo, isso não vai te doer. Isso faz com que você não tire a mão do fogo. E daqui a pouco, entra com o corpo todo dentro do fogo. Você não sente dor, mas daqui a pouco, está totalmente queimado. Percebe? Isso que Deus está permitindo no mundo. Aleluia, isso que Deus está permitindo, inclusive, atingir, tocar os seus filhos e filhas, está nos livrando do pior. Eu tenho certeza absoluta. O nosso Deus, que é aquele que permitiu a ferida, tem permitido,
Ele mesmo vai nos curar. O Senhor diz: não o desprezarei para sempre. Aleluia. A dor na nossa vida, ela vem como sendo uma defesa para as nossas vidas. Veja, Hebreus 12, 11 diz assim: nenhuma disciplina parece ser motivo de alegria no momento, mas sim de tristeza. Mais tarde, porém, produz fruto de justiça e paz para aqueles que por ela foram exercitados. E essa tristeza, essa palavra também pode ser usada para falar de dor. Nenhuma disciplina é motivo de alegria, mas sim de dor, de tristeza, no momento que ela é aplicada. Porém, mais tarde produz fruto de justiça e paz para aqueles que por ela foram exercitados. A dor, muitas vezes, ela vem para nos apontar o real problema. Se a gente for olhar a respeito de uma doença no nosso organismo, a gente, quando às vezes tem uma doença, até que vem algum sintoma, a gente pode nem saber que tem essa doença. A gente pode nem saber que esse vírus, essa bactéria está dentro de nós. Então, de repente você começa a sentir uma dor de cabeça, por exemplo, que há muitos anos atrás eu tenho uma sinusite que de vez em quando vem, mas há muitos anos atrás, quando eu ainda era adolescente, me veio uma enorme dor de cabeça que não passava. Mas o meu problema não era dor de cabeça. Eu tomei todo tipo de medicamento analgésico que conhecia, que meus pais conheciam, que se tinha conhecimento, e nada funcionou. Porque o meu problema não era a dor de cabeça, mas a dor de cabeça que parecia que ia explodir a minha cabeça, eu não aguentava de dor. Ela estava mostrando que tinha outra coisa de errada no meu organismo. Essa dor que você está sentindo na sua família, na sua vida, neste momento, preste atenção. É pela graça do nosso Pai querido, nosso Pai Celestial. Ele está mostrando: ei, existem coisas que precisam ser tratadas na sua vida. E eu permito essa dor, eu permito essa ferida, para que você entenda o que está de errado. E eu mesmo o curarei, eu te sararei. Louvado seja o nosso Deus maravilhoso. Só para a gente concluir, no meu caso, eu tive que fazer uma inalação com um remédio, que não foi nenhum médico que me indicou, foi um tio meu que tinha tido algo semelhante na sua vida no passado e recomendou, e aquilo passou. Sendo que eu visitei vários médicos, fui ao hospital e ninguém, eu não consigo nem entender por que isso. Só sei que aquele remédio foi uma inalação que purificou o que tinha de errado nas minhas vias respiratórias e aquela dor passou. Então, o que você está passando, o que eu e você estamos passando no Brasil, tudo que está acontecendo na nossa nação, ei, vamos confiar no Senhor. Jamais vamos pensar: nossa, Deus não nos ama, Ele está nos desprezando. Vamos pensar como criança sentada na cama de castigo um tempo. Calma, isso vai produzir algo maravilhoso. Porque uma criança que não obedece, uma criança insensata que não foi tratada, a gente está vendo isso, mas não é esse o assunto. Mas a gente pode ver o reflexo na sociedade de uma geração que não foi disciplinada, não sabe os limites. E o nosso Pai está mostrando para nós, para a igreja: ei, tem limites que vocês deixaram de observar. Ai, Deus, mas a gente está orando, a gente fez jejum. Quanto a gente não fez jejum esses últimos meses e anos? Jejuando, relógios de oração e clamor. E aí daqui a pouco você ouve a notícia que um parente de um irmão faleceu, e que você tem um outro parente que faleceu, e puxa, o que é isso? Deus está nos desprezando, Ele não nos ama, Ele está nos ignorando. Ele é um bom Pai disciplinando seus filhos, mostrando: essa dor que você está sentindo não é o problema. Existe algo que está sendo corrigido. Aleluia. E o filho que ouve o pai, o filho e a filha que dão ouvidos aos pais, conseguem aprimorar aquilo que precisa ser aprimorado. Sabe, na nossa vida, numa prática, né, de qualquer coisa que a gente possa estar vivendo nas nossas vidas, seja talvez na profissão, né? Vamos pensar um marceneiro ou um cozinheiro. Cada vez que esse profissional se machuca, isso significa o quê? Que errou em alguma coisa no procedimento daquilo que ele tinha que fazer. O marceneiro que foi bater o prego e acertou o dedo. Inexperiência.
Se você conhece um marceneiro que faz anos que não martela o dedo, é porque esse cara aprendeu a bater o martelo. Ele aprendeu a bater o prego. Você conhece um cozinheiro que já faz anos que ele cozinha pra caramba e não se queima com a gordura, não encosta na panela, é porque a pessoa aprendeu, ganhou habilidades para fazer aquilo. Mas enquanto ainda se machuca, enquanto ainda se fere, é porque ainda precisa melhorar em alguma coisa. Você concorda comigo nisso? Você consegue entender o benefício que as feridas nos fazem? Agora imagina esse marceneiro, esse cozinheiro, ou qualquer profissional que não tem cuidado. Imagina uma pessoa operária de grandes obras que não tem cuidado com a sua vida. E ele não sente uma dor, um medo de algo perigoso. Daqui a pouco pode perder a vida. Então essas feridas que vão acontecer na nossa vida, elas servem para nos alinhar no propósito. Servem para corrigir as falhas de percurso. Sabe, a gente vai chegar lá no céu, a gente vai ver Jesus. E o que, que a gente vai ver em Jesus? A gente vai ver a cicatriz das feridas que Ele levou no meu e no seu lugar. As cicatrizes mostram as feridas que serviram para a obediência, para o aprendizado. Então o que o Senhor está falando conosco em tudo isso? Não tente fugir da dor e das feridas, mas procure estar aberto e aberta para aprender o que o Senhor está ensinando nesse tempo, para que as feridas saiam da nossa vida, para que os machucados diminuam e deixem de acontecer. Sabe uma coisa que os membros da Igreja Central já ouviram por muitas vezes eu falar isso, e eu quero repetir: igreja, o Senhor tem nos ensinado o quê? É maravilhoso, a gente precisa aprender a perdoar. Amém? A gente ora Pai Nosso, e ali a gente diz o quê? Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Então, para a gente pedir perdão, a gente tem que também estar colocando em prática o perdão. Jesus termina depois de dizendo, porque se vocês não perdoarem os pecados uns dos outros, o seu Pai Celestial também não os perdoará. Então o Senhor quer que a gente aprenda a perdoar. Mas tem algo que o Senhor está nos ensinando. Aprenda a não se machucar mais. E aí, logicamente aqui, mais diretamente a respeito dos relacionamentos, é o não se ofender. Vamos amadurecer. Vamos aprender a lidar uns com os outros. Vamos aprender a lidar neste mundo. Sabe, o Senhor tem me ensinado até em relação a toda essa... É uma guerra que está acontecendo na nação. A gente vê crise acontecendo na questão da saúde, mas o Brasil é premiado e não é só a saúde. A gente está vendo um caos, né? Guerra, briga, infelizmente algumas igrejas. A gente vê irmãos entrando em questões como essas, e a política e tudo. Mas sabe por que que a gente acaba entrando para esse lado? Porque ainda isso está machucando a gente. O Senhor tem... Escute isso. Você faz parte de uma realidade maior e superior. A sua cidadania é celestial. Nós temos falado sobre isso. E se a gente tem uma cidadania celestial, você não pode deixar com que coisas passageiras deste mundo te machuquem mais. Amém? Você entende isso? Essas feridas, enquanto a gente não aprender, a gente vai continuar se machucando. É o cozinheiro que não aprendeu a não encostar na panela quente. É o marceneiro que não aprendeu a bater o martelo. E aí você sempre se machuca no mesmo lugar. Por quê? Porque você não aprendeu ainda a sua realidade, a natureza que Deus tem para você. A gente precisa parar de se machucar e deixar que essa disciplina que o Pai Celestial está permitindo na nossa vida nos leve para aprimorar como verdadeiros filhos de Deus. Nós recebemos o quê? O DNA de Cristo. O DNA de Jesus. A cada momento na nossa vida a gente está sendo aprimorado, aperfeiçoado. De glória em glória estamos sendo transformados segundo a imagem de Jesus. Eu entendo que esse tempo que a gente está passando é como um processo final, porque é uma provação, e a provação vem para sermos aprovados e não reprovados. Então entenda comigo isso como sendo um estágio último de provação que Deus permite para a gente ser aprovado agora. Porque a hora
que o Senhor abrir a porteira e falar, agora vão. Aleluia, porque eu creio que isso está muito perto de acontecer, igreja. A gente vai ser pessoas que não se machucam mais. Que já aprenderam a lidar com as feridas do coração. Você já se feriu demais, mas já cicatrizou. E agora você não se fere mais, por quê? Porque você aprendeu a lidar com isso. Aleluia. Em Lamentações 3:40 diz assim: examinemos e submetamos à prova os nossos caminhos e depois voltemos ao Senhor. Vou ler de novo. Examinemos e submetamos à prova os nossos caminhos e depois voltemos ao Senhor. É a continuação de Lamentações 3 que a gente leu. Veja, vamos ser sinceros, nós, conosco. Seja sincero com você mesmo. Mas será que está tudo perfeito? Ou vamos submeter a Deus os nossos caminhos? Vamos pôr à prova. Deus, a gente está passando por uma prova. A gente está ali sentado na cama chorando de castigo. Nosso pai está nos desprezando. A impressão que passa é que ele não vai voltar. Que ele vai deixar a gente morrer desse jeito. Mas é uma prova que ele está deixando a gente passar. Então vamos ser sinceros, vamos colocar diante de Deus. Deus, olha aqui, são meus caminhos. Seja a sua casa, seja o ministério, a maneira como você lida no trabalho, na sua profissão, a maneira como você lida com seu chefe, com seu superior, com seu subordinado, com as autoridades. Vamos colocar tudo isso à prova diante do nosso Deus. Aleluia. E eu quero deixar esse último salmo com você, Salmo 30, versículo 5. Pois a sua ira só dura um instante, mas o seu favor dura a vida toda. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Louvado seja o Senhor Jesus. Aleluia! O choro pode durar uma noite, ainda que a gente passe uma noite chorando e clamando, e o nosso Pai nos desprezando. A palavra do Senhor diz que a ira dele dura só um instante, mas a bondade, o seu favor dura a vida toda. Aleluia. Creia, o choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Aleluia, vai chegar um momento que você estava esperando Deus falar, pode sair do castigo. Ao contrário, Ele vai chegar e enxugar a sua lágrima e dizer, meu filho, você suportou essa prova. Você entendeu o processo. Aleluia, eu estou extraindo de vocês, estou extraindo de vocês, filhos e filhas, minha igreja querida, porque há um propósito a ser cumprido. Nós somos o corpo de Cristo neste mundo. Chega da gente se ferir das mesmas coisas, chega da gente viver de ferida após ferida. Deixe o Senhor curar essa sua ferida agora. Foram abertas feridas em mim, em você, em cada um de nós nesse tempo. Aleluia, mas o Senhor está dizendo, eu mesmo estou vindo para curar. Eu mesmo estou vindo aqui para sarar cada um de vocês. E eu estou ensinando para que vocês não se firam mais. Para vocês não se machucarem mais uns aos outros. Começando no nosso meio, igreja. Ah, oh, louvado seja o Senhor. É maturidade, é amadurecimento. O Pai está nos levando. Jesus aprendeu a obedecer por meio daquilo que sofreu. Não queira fugir do sofrimento, mas queira receber a disciplina que o Pai tem para você neste tempo. Oh, aleluia. A dor e a ferida nos protegem. Caso contrário, muitos de nós, se não fosse esse tempo de despertar, talvez poderíamos estar caminhando a passos largos no caminho largo em direção ao inferno, ao castigo eterno. Aleluia. Deixa eu orar com você neste momento. Senhor Deus, nós te agradecemos, Pai. Oh, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, toca agora, Senhor, no coração de cada um, Senhor, que está ouvindo essa palavra, Pai. Oh Deus, alguns que estavam, Senhor, resistindo em todo esse processo,
achando que o problema estava contigo e não, Senhor, conosco e não consigo, Pai, em nome de Jesus, que todos nós possamos submeter os nossos caminhos ao Senhor, examinar, ser sincero, fazer como a oração, sonda-nos, Senhor, vê se há em nós algum caminho mau, Pai, guia-nos, Senhor, nos teus propósitos eternos, Pai, em nome de Jesus. Ei, aleluia, deixe o Senhor te moldar por dentro, Ele está te moldando por dentro. Aleluia, Ele está te aprimorando, Ele está te ensinando a não se ferir mais. Aleluia, aleluia. Se você puder, ajoelhe-se no seu lugar. Diga para Deus: Deus, eu entrego tudo a Ti, eis aqui a minha vida, os meus caminhos, eu só quero, Senhor, aprender contigo. Eu não vou mais querer fugir das feridas, mas eu vou entender o quanto que as feridas fazem bem para a minha vida, me livrando de problemas maiores e trazendo para a nossa vida espiritual, nos livrando do castigo eterno, da segunda morte. Ó, Pai, nós te agradecemos. És um bom, oh, santo tu és, Senhor. Se você quer uma oração, se você quer tomar uma decisão sincera neste momento, talvez você estava afastado, afastada, não sei, mas eu te convido a fazer uma oração sincera com o seu Pai Celestial, entregando 100% da sua vida e do seu coração para Ele. A gente tem na descrição desse vídeo um link, está sendo colocado aí também nos comentários para você, clica ali, preenche, deixa a gente entrar em contato, orar por você. Aleluia, mas saiba que o seu Pai não vai te desprezar para sempre. Ele em breve vem com a cura, Ele vem com o conforto para o seu coração. Ele te ama, Ele é um bom Pai. Louvado seja o Senhor Jesus. Agradecemos muito a sua presença neste culto. Curta e compartilhe esse vídeo com um amigo ou com um colega. E também não deixe de nos seguir em todas as redes sociais. E se inscreva no nosso canal do YouTube e ative as notificações. E também não se esqueça de participar do nosso novo grupo do Telegram. Você pode acessar através do QR Code que está aparecendo na sua tela ou do link na descrição desse vídeo. Mais uma vez, nós da Igreja Central agradecemos. Deus os abençoe e fiquem na paz.